Olá, meus amigos, estamos aqui mais uma vez com o nosso vídeo na playlist de IPSC. Hoje o campeão mundial, Lucimar, vai falar sobre saque, que é muito importante para a atividade. Importantíssimo no IPSC. É onde você pode garantir a vitória ou não. Isso, ajuda bastante, exatamente. Vou deixar aqui o campeão com a palavra e vamos falar sobre saque. Meus amigos, no IPSC é importante, então, essa questão do saque. Nosso esporte trabalha contra o relógio. Nós temos que tentar ser rápidos em todos os movimentos. Então, para o saque, nós temos que tentar ser o mais ligeiro possível. E tem duas maneiras de fazer o saque, ou seja, pegar a arma lá do coldre. Então, o atleta, ele pode pegar a arma dele, pegando a arma, a mão vindo aqui em cima da arma dele, e ele busca, ele busca a arma. Vamos fazer em câmera lenta. Ó, pegou aqui. Por cima, né? Ele... Pegando por cima. Pegou por cima. E tem também outra maneira do atleta sacar a arma e pegar por baixo. Ele pode pegar também a arma por baixo. Ó, certo? Mas o mais usual é o atleta pegar a arma por cima. Por quê? Corre-se menos risco da arma sair torta na mão. Então, é mais fácil, né? Por é mais cima. Fácil. Só que é mais demorado. Então, se o atleta pega a arma por cima, normalmente a arma vem correta na mão. Agora, mas é um pouco mais demorado, porque ele perde um certo tempo para dar uma parada aí para buscar a arma. Agora, nem tudo é fácil, né? O mais rápido é o mais difícil. O mais rápido seria você sacar a arma pegando por baixo. Mas isso precisa de muito treinamento para quê? Para que a arma não saia torta na mão na hora do saque. Agora, se o atleta pega a arma por cima, é muito mais fácil, a arma vai sair geralmente na posição correta na mão do atleta. Então, esse recurso de pegar a arma por cima é o mais eficaz. Por quê? A chance de errar o saque é muito pequena. Só que é preciso treinar isso exaustivamente para quê? Para que consiga sacar a arma o mais rápido que for possível. Essa técnica de sacar por baixo, foi você que me ensinou. Sim. E já teve uma vez que eu fui sacar que a arma voou. Porque você tem que dar um tapa na arma aqui, ó. E o polegar, ele não fecha a empunhadura aí, ele fecha a empunhadura nesse caminho. Então, aí que a arma voou, foi embora. Então, meu amigo, aqui é o seguinte, ó, olha o quanto é ligeiro, né? Só com a mão forte para que a pessoa possa perceber o movimento, com as duas mãos. Ó. Então, é importante que o atleta treine bastante os movimentos. E não importa a posição que ele esteja, por exemplo, se ele está aqui na posição rendida, se ele vai sacar por baixo, é muito ligeiro. Se ele está aqui nessa posição, ele vai sacar muito rápido. Se ele está aqui, muito ligeiro. Se você está com as mãos relaxadas, muito ligeiro. Agora, na mesma condição, pegando por cima a arma, é preciso muita exigência. Está aqui, pegando por cima, se ele está aqui, pegar por cima, está relaxado, pegar por cima. Então, eu acho que o atleta tem que optar qual que é o saque que ele acha mais eficaz. Porque se você, atleta, pega a arma por cima, a chance da arma sair perfeita, correta na mão, na posição certa, é muito grande. É muito mais fácil, então, de você sacar aqui, pegando por cima, porque não tem como errar. Praticamente é impossível errar. Agora, se o atleta sacou por baixo, pode ser que, num momento ou outro, a arma não saia tão perfeita na mão. Puxando, sacando por baixo é mais difícil, só que é mais rápido. Isso. Por cima é mais lento, só que é mais garantido de fazer uma empunhadura boa. Perfeitamente, você definiu corretamente. Isso. Sobre essa a altura do polegar aí no limitador da empunhadura da hora do saque, o que, que você indica? Quando que? É. Sacando por baixo ou por cima? Por cima. Por cima. Aí, ó, entenderam? Porque se for por baixo, é diferente o posicionamento polegar. Então vamos pela mais fácil primeiro, por cima. Isso, depois por nós cima. Vamos falar desse saco por baixo. Depois. Então o atleta tá aqui, tem que estar relaxado, o atleta não pode ficar com as mãos aqui, ó. O regulamento exige que o atleta tem que estar com os braços relaxados. Ele pode encostar na arma, Lucimar? Não pode encostar.
E aquele macetinho do dedo nervoso que o cara fica ali encostando? Se o juiz vê, ele vai... Se o juiz vê, ele vai falar, não pode tocar no equipamento. Então não pode encostar não, na arma. Não pode encostar. O braço ali também não pode encostar. Não pode encostar. Mas se o atleta encostou aqui ligeiramente, o RO não percebeu, o árbitro não percebeu, é uma referência que o atleta tem, né, na hora de sacar a arma. Então você... Ele não pode tocar no equipamento. Certo? Não pode tocar nem no carregador e nem na arma. Nem na arma. Tem que estar relaxado, com os braços relaxados, pendendo ao longo do corpo. Então não é isso aqui, isso aqui não está pendendo, né? Não está relaxado aqui, né? Está apoiado. Então o atleta tem que estar com os braços relaxados ao longo do corpo, pendendo naturalmente ao longo do corpo. E aí ele por cima, sobre o colega. Por cima, vamos fazer em câmera lenta aqui, bem devagar. Então está aqui, relaxado, deu bip, o atleta sacou e já veio com a outra mão fraca para fazer a empunhadura dupla aqui, né? Certo? Certo. Então, sacando, pegando por cima dessa forma. Então, tem que se treinar bastante isso, né? Agilidade, porque não pode ser um saque lento, tem que ser um saque bem rápido. Mas para sacar por cima, realmente, é difícil, porque é muito demorado, né? E você não pode olhar para a arma, não é isso? Não pode. A regra exige que o atleta esteja relaxado, olhando para o para-balas principal e... Não pode estar olhando para a arma. Se ele olha para a arma, ele vai ser advertido pelo árbitro. Depois do bip, ele não pode olhar para a arma? Pode. Depois do bip, ele pode. Mas está perdendo tempo. Né? Agora, tem outra modalidade que chama USPSA, né? Que é a Associação de Tiro Prático dos Estados Unidos. Aí não é IPC, é USPSA. Aí o pessoal fala, não, mas eu vi aí num site, lá no vídeo nos Estados Unidos, o atleta está olhando para a arma. Lá na USPSA pode. No Brasil, não é IPSC que não pode. Agora, deu bip, ele pode olhar, mas ele já perdeu 3 dias, né, meu amigo? Então, a pessoa tem que criar o quê? Memória muscular. Ele pode estar de olho fechado, ó, porque ele faz o saque de olho fechado, ele não precisa de olhar para a arma, né? Então, o atleta está de olho fechado, ele faz o saque sem nenhuma dificuldade, pegando por cima ou pegando por baixo sem olhar para a arma. É transpiração, esse esporte nosso é transpiração e tem que... Muito treinamento, muita disciplina, sabe? Para exatamente o atleta conseguir bons resultados no esporte, é preciso muita... Qual é a técnica que você usa? Eu utilizo 99% das vezes sacando por baixo. Aí os 99% e 1%. 1%, se eu tenho uma situação que eu tenho que me movimentar, que seja meio metro, por exemplo, vou pegar por cima. Agora... Se nas outras situações o alvo está aberto para mim, eu já vou sacar por baixo para quê? Para eu conseguir maior rapidez no meu movimento. Então, eu vou sempre sacar por baixo de preferência. Então, eu acho que acima de 95% das vezes eu estou sacando por baixo. Porque é muito mais ligeiro, eu acho. Agora, se eu vou pegar por cima, olha o tempo que eu estou perdendo. Mesmo que eu tente acelerar aqui o movimento, é muito mais lento do que... Ó, vamos mostrar esse aqui. Ó. Esse aqui. Estou... Na posição rendida. Vou sacar por baixo. Ó. Agora, no mesmo momento, a posição rendida também, pegando por cima. Muito mais lento. E eu, aqui na câmera, eu quero explicar para vocês por que eu estou filmando mais a arma, porque o nosso foco neste vídeo é o saque. Não é a apresentação, não é a condução, não é o enquadramento. Uhum. Por isso que eu estou filmando mais ele tirar aqui a arma do coldre e reposicionar. E para treinar, Lucimar, o que você acha que quem está iniciando deve fazer? Primar em velocidade ou em empunhadura? Para começar, o cara está começando. Para quem está começando, o ideal é pegar por cima, fazer uma boa empunhadura correta e fazer um disparo, né? Porque isso aqui, para sacar por baixo, eu penso que o ideal é depois de um certo tempo a pessoa já tem habilidade para aperfeiçoar o saque dele. Então, inicialmente... Eu acho que o ideal é a pessoa sacar pegando por cima, para quem está começando agora no esporte. Tá? E aí depois, com o passar do tempo, essa pessoa vai sentir necessidade de imprimir mais velocidade no saque, aí ela pode o quê? Ao invés de sacar por cima, ela sacar por baixo. Certo? Perfeito. Nós comentamos no outro vídeo sobre a empunhadura da arma do Lucimar. Mostra aí, Lucimar. Mostra a mãozinha aí. A empunhadura da arma dele é extremamente agressiva. É. Então vai realmente destruindo a mão aí da gente. Olha aí. É, a empunhadura dele
é de aço inox, né? É, então ela é bastante abrasiva, né? Então tem aqui já são pontos mesmo. Os pontos aqui já de... como se fosse uma ponta de agulha, sabe? Mostra a patinha de novo aí, autoridade. Olha só. Olha aí, que legal. É, vai destruindo. Então, muito treino em seco dá nisso aí, certo? Dar o sangue pela causa. Sangue é pela causa, aí. Exatamente. Meu amigo, você que está aqui até agora, vendo nossos vídeos, falando sobre PSC, então, é porque você gosta do assunto, né? Então, eu vou pedir para que você siga o Instagram do nosso campeão. Qual que é o Instagram? É @lucimar_domingues. Para ver essa fera em ação. E se você ainda não segue o 1911 Arma de Fogo aqui no YouTube, sobe a tela, clica aí no inscrever-se para você receber os nossos vídeos. Tem o sininho também, se você acionar o sininho, você irá receber todos os conteúdos. Tem que acionar, que senão nossas plataformas desarmamentistas não entregam nossos vídeos e você não verá o 1911. Muitíssimo obrigado a todos. Lucimar, obrigado por mais conhecimento vindo da fonte com o campeão mundial do PSC. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, amigos.